Obrigada, Graciela. Eu gostaria de agradecer o convite feito pela professora Graciela, o professor Kaiser. É um prazer estar aqui. Acho que já faz uns 8 ou 10 anos que eu estive aqui pela última vez. E é sempre importante rever os colegas e hoje a gente vai falar sobre um tema que está na mídia, está sendo muito discutido nos programas de pós-graduação. A CAPES está preocupada com essa questão da ética. É um tema que está se desenvolvendo, as pessoas estão conhecendo o que é, ou tentando entender melhor o que é ética na ciência, especialmente. E a CAPES está então preocupada com esse aspecto e cobrando isso dos programas de pós-graduação. Na verdade, é uma preocupação que deve existir em todo o âmbito da pesquisa, né? Uma vez que vocês todos são alunos de pós-graduação, já estão fazendo pesquisa ou vão fazer pesquisa, tornarem-se pesquisadores. E tem alguns aspectos que é importante a gente destacar. Às vezes a gente faz algumas ações, não sabe se aquilo é certo ou errado. Então, é importante a gente comentar alguns desses aspectos. Então, a pergunta é: possível fazer pesquisa com qualidade e com ética? A gente vai tentar falar um pouquinho sobre isso. Bom, eu acho que isso daqui foi um dos assuntos que foram discutidos aqui na UFRJ ou na Federal Fluminense em 2002 e resultou num documento que está na Química Nova, que é sobre a formação do químico. Então, existiam vários pontos que foram destacados para que a formação do químico fosse feita de forma adequada ou considerada adequada, e o primeiro deles está relacionado com a formação de recursos humanos qualificados. Então, foi uma discussão muito grande, vocês podem ler sobre isso na Química Nova, e em 2005 isso voltou à discussão na Sociedade Brasileira de Química, e é o professor Ângelo, o professor Jailson e o Márcio, que é um químico que trabalha na Braskem de Salvador, eles publicaram esse artigo, o perfil do profissional em química. E nesse artigo, então, é destacado que o profissional da área de química, considerando a multidisciplinaridade e a interdisciplinaridade da química, não sei se vocês já se deram conta que a química é a ciência que faz interface com praticamente todas as outras áreas, então o campo de atuação do químico é muito grande. Com isso, a gente tem que, o químico, o profissional, tem que ter uma formação bastante profunda, mas também bastante abrangente, para poder atuar nas diferentes áreas e para poder conversar com os profissionais das áreas com os quais a gente interage. Então, essa formação do químico tem diversas características, né, que principalmente para um aluno de mestrado e de doutorado são consideradas essenciais. Então, a gente pode listar aqui o senso crítico, a independência científica, tem que ser organizado, a capacidade de ensinar, de aprender, redigir projetos, artigos, ter liderança, ser empreendedora, e essa é uma característica mais nova. E tem uma outra característica que é importantíssima, que é ter ética, trabalhar com ética. Na verdade, essa transparência, ela foi elaborada pela professora Maria Domingues Vargas, da Universidade Federal Fluminense. Ela me passou essa transparência porque eu acho que faz parte, né, de todo o processo de aprendizado. Então, a gente vai hoje tentar falar um pouquinho sobre ética na ciência. Então, a ética, na verdade, ética na ciência, a ética vem desde que a gente nasce. Não é só na ciência que a gente tem que ter ética ou tem que viver a ética, né? Nas coisas mais simples, o conceito de ética está embutido. Então, a palavra ética, ela vem do grego ethos,
que é o modo de ser, o caráter. Então, está associado aos conceitos de bom e ruim, correto e incorreto, adequado e inadequado. E, por outro lado, a palavra moral vem de mores, que é latim. É um conjunto de costumes e normas, princípios e valores que norteiam o comportamento do indivíduo. Então, a gente tem associado à moral os conceito de bem e de mal. Na verdade, esses conceitos, ética e moral, eles podem até se confundir. Alguns autores usam a palavra moral ou a palavra ética para as mesmas coisas. Então a gente vai ver que são pequenas nuances que distinguem a moral e a ética. A moral é mais relacionada com a sociedade, a ética é mais relacionada com o indivíduo, em linhas gerais, né? Então, esses conceitos ou essa preocupação com o comportamento do homem, do indivíduo, ela vem desde Aristóteles, né, onde ele falava que a maior virtude ética é a justiça. E, na verdade, essa ética ela estava associada a paixões e ações. Então, dependendo do comportamento do indivíduo, ele era considerado ético ou não. Sócrates vai mais ou menos na mesma linha, né? Nenhum homem faz o mal conscientemente, ele procura sempre fazer o bem, se ele errou é porque a sociedade não soube entender o indivíduo e aí por isso ele agiu errado. Quando a gente se aproxima mais dos nossos tempos, entra o conceito de Deus, a religião passa a fazer parte da moral e da ética. Então, aqui o que a gente pode, só simplificando, passando rapidamente por isso, é que na filosofia antiga a ação era julgada, a ação, o que o homem fazia era julgado. Quando entra o conceito de Deus, né, o cristianismo, a intenção do indivíduo passa a ser julgada, não só a ação, né? Então, o conceito de ética ele é ampliado. Spinoza segue a mesma direção, né, as más ações são feitas por aqueles que não conhecem Deus. E um filósofo, né, da atualidade, o André Comte-Sponville, ele define a moral, né, de novo associado ao conceito de bem e mal, como um valor absoluto, e a ética, o bom ou ruim, como um valor mais individual. Então, a moral está associada ao que eu devo fazer em termos de sociedade, olhando o conjunto dos homens para ser justo, e a ética é o que eu devo fazer, como eu faço, como eu devo viver para ser feliz, é algo mais individual. Então é essa diferenciação entre a moral e a ética. Na verdade, a gente é o resultado do meio e das condições onde a gente vive. Né? Então, às vezes eu tenho conceito de ética e de moral, mas por uma questão circunstancial eu tenho que abrir mão desses conceitos ou eu sou colocada de frente a esses conceitos e eu tenho que tomar uma decisão. Então, por exemplo, aqui a gente tem um exemplo. Pela falta de emprego, uma pessoa com doutorado em física ou em química se vê forçada a trabalhar numa indústria armamentista, mas a pessoa é contra a guerra. Mas aí ela tem que tomar uma decisão, ela deixa o filho dela passar fome ou ela vai trabalhar e numa indústria que não é aquilo que quer dizer, que vai contra os princípios dela, aqueles princípios de moral e de ética. Então, às vezes a gente é confrontado com situações e a gente tem que, aí vai o livre-arbítrio, a pessoa vai ter que decidir o que é melhor, né? Mas ela pode se chocar com a sua maneira de pensar. Então, aqui um exemplo mais claro, né? Dentro da física nuclear, descobrir a existência e a propriedade do núcleo atômico é algo bom. Em termos de pesquisa, é uma descoberta interessante. Usar esse conhecimento para fazer um reator que vai fornecer energia, que vai melhorar a qualidade de vida da população, também é algo bom. Agora, usar o mesmo conhecimento para fazer uma bomba atômica já não é tão bom.
e jogar essa bomba atômica em cima de uma cidade repleta de pessoas é muito ruim. Então, são diversas etapas dentro de um conhecimento, dentro de um trabalho científico, que vão ser julgados de acordo com o que vai ser feito, né? Mas são aspectos diferenciados. E, às vezes, a gente tem que tomar essas decisões. Então, a busca do conhecimento científico, ela se dá num contexto complexo em que diversos fatores estão envolvidos e podem afetar uma decisão. Então, é aquela coisa, não dá para julgar sempre pelo aquilo que a gente vê. Às vezes a gente tem que olhar o contexto. Mas, claro, sempre tentando viver dentro da sociedade sem causar mal para as outras pessoas. Bom, aí a gente chega na ética na pesquisa. É um campo relativamente novo, essa preocupação ela vem de poucos anos para cá, de uma forma assim, mais intensa, e cada dia mais ela está sendo cobrada e ela está sendo comentada. Na verdade, a ética na pesquisa, de uma maneira geral, ela surgiu logo após a Segunda Guerra, e ela estava sempre relacionada com estudos médicos. Por conta daqueles experimentos que aconteceram na Segunda Guerra e que vieram à tona, experimentos com pessoas que foram feitos sem o consentimento, às vezes, das pessoas, então foi criado o Código de Nuremberg, relacionado à área médica. Hoje, todas as áreas do conhecimento trabalham com esse conceito de ética e procuram lançar documentos mostrando o que eles entendem por ética e o que deve ser feito nas diferentes áreas. Então, de uma forma geral, ética na pesquisa científica é o conjunto de práticas, de ações que são adotadas pela comunidade científica à qual a gente pertence. Então, a conduta na pesquisa. A gente trabalha aqui os princípios morais, né, e os padrões profissionais, que é a integridade do indivíduo, do pesquisador, desenvolvendo, então, esses trabalhos científicos. Existem algumas ações dentro da comunidade científica, dentro do trabalho de pesquisa, que caracterizam, então, essa conduta do pesquisador, de cada pessoa que está trabalhando nessa área. Então, a gente tem alguns enganos, né, essas diferentes ações são classificadas em três grandes grupos. Enganos honestos na pesquisa, depois a gente comenta rapidamente cada um deles. Práticas questionáveis na pesquisa e má conduta na pesquisa. Então, vocês veem que vai aumentando o grau de compromisso ali ou de problemas que a gente pode encontrar. Então, a má conduta na pesquisa, então, ela caracteriza a fraude, que é o caso mais sério. Então, o que são enganos honestos na pesquisa? Erros inadvertidos na realização de um experimento, que eu vou ter um resultado, esse resultado vai levar a uma interpretação que não é a correta. Por quê? Em função daquele erro que foi cometido, que a gente, como ser humano, é passível de cometer. Então, por isso a gente nunca faz, o químico sabe, né? Nunca faz um experimento uma única vez. Sempre faz, repete de novo, repete, até ter certeza de que está fazendo a coisa certa e que aquele resultado realmente é aquele que deveria ser encontrado ou que não tem nenhum engano nisso. Bom, quando eu cometo um desses enganos honestos, eventualmente eu não percebo na hora. Eu fiz aquele experimento, deu aquele resultado levou a uma interpretação, a uma conclusão. E com aquela conclusão, o meu orientador diz que eu posso publicar um artigo. Aí eu vou, escrevo o artigo, e aí depois que o artigo está publicado, o aluno que veio depois de mim, ele foi repetir o experimento e descobriu, olha, tem alguma coisa errada aqui, a condição não é essa, tal. E muda completamente aquela conclusão. Aí o que, que a gente faz? Fica quietinho, escreve um outro artigo, não cita o primeiro,
né? Ou não. Quando a gente descobre que cometeu um engano, e isso acontece, eu escrevo para o editor da revista e coloco isso: olha, no artigo tal houve um equívoco, o resultado não é A, é B, mesmo que isso, toda a conclusão seja comprometida, né? Mas aí vai da ética do indivíduo, do aluno, do grupo, do orientador, tomar essa decisão e escrever para a revista e pedir, fazer a correção desse engano, tá? Então, como esse pensamento ele é atribuído a Confúcio, mas não se tem muita certeza, né? Quando a gente comete um engano e não corrige o engano quando descobre, né, que foi cometido, a gente está cometendo um erro duplo. Bom, depois aí a gente passa para as práticas questionáveis na pesquisa. Isso a gente encontra muito. E são coisas que vocês têm que começar a prestar atenção, vocês estão começando, daqui a pouco vocês vão ser orientadores, vocês vão liderar grupos de pesquisa e tem que ter esses conceitos em mente. Quando um trabalho é publicado, é apresentado num congresso, atribuir a autoria só a quem? Só? E a todos os que contribuíram naquele trabalho. Ah, o fulano é meu amigo, mas ele não estava aqui, mas para ele ir no congresso, se o nome dele estiver no abstract, aí a CPG paga auxílio para ele também, então eu vou colocar o nome dele. Para entrar no programa de pós-graduação, precisa, se eu tiver um artigo, eu tenho, a minha chance é 20%. Se eu tiver três artigos, é 80% para eu entrar na parte de avaliação do currículo. Ah, eu fiz o meu orientador, eu fiz iniciação com o fulano, ele tem um artigo ali, não tem nada a ver com o meu trabalho, que eu fiz a iniciação, mas ele vai colocar o meu nome, aí eu já fico com uma publicação. Já vai contar ponto no currículo. Então, isso é uma prática questionável. Se eu não participei daquele trabalho, eu não posso, o meu nome não pode estar lá. Da mesma forma, eu não posso deixar de citar uma pessoa que efetivamente trabalhou só porque no meio do trabalho eu briguei com aquela pessoa e eu não falo mais com ela. Então, eu vou tirar o nome dela do trabalho. Então, isso a gente estava comentando agora no almoço com os professores docentes aqui da UFRJ. O CNPq tem regras, tem diretrizes para a ética, e uma delas ele coloca muito claro nesse aspecto. Cada indivíduo que faz parte do conjunto de autores, ele tem que saber defender perante qualquer pessoa da sociedade, da universidade, qual é a contribuição dele no trabalho onde o nome dele está lá. Ele pode ter feito uma pequena... A participação dele é pequena, mas é importante, mas ele sabe por que o nome dele está lá. Duplicidade de publicação. Hoje isso já está ficando um pouquinho mais raro, porque existem programas que detectam imediatamente quando um trabalho está sendo publicado pela segunda vez, com algumas pequenas modificações. Então, as próprias revistas, quando a gente submete um trabalho, eles já fazem uma triagem aplicando esses programas que detectam esse problema. Mas aqui, junto com essa duplicidade de publicação, a gente encontrava muito... Assim, eu tenho um trabalho, eu vou falar da minha área porque é mais fácil, eu sou analítica, né? Eu determinei cobre, zinco, manganês, arsênio e selênio em quatro tipos de amostra. Então, eu pego cobre, zinco e manganês em duas amostras e publico um trabalho, e os outros elementos eu publico, faço outra publicação. O método é o mesmo. Basicamente, eu só estou pegando assim, lá, a última tabela do artigo, eu estou trocando. Não tem sentido isso. Então, antigamente se fazia muito isso, fatiar o artigo. Hoje as revistas já percebem isso, o editor percebe isso, ele fala, ó, um artigo muito semelhante já foi publicado por você. E aí eles nem avaliam esse trabalho para publicação.
Citação incompleta de trabalho previamente publicado, por quê? Porque se eu citar esse trabalho, o assessor vai ver que eu, metade do trabalho é cópia do meu ou de outro autor. Então eu não cito esse trabalho, faço de conta que o assessor não entende nada e não vai procurar também. Conflito de interesses. Isso aqui tem bastante a ver na publicação de um trabalho ou na avaliação de um projeto de pesquisa. Eu odeio aquele grupo da Unicamp. Então, vem um projeto para eu dar o parecer. Eu não quero nem saber o que é o projeto. Eu já vou negar por antecipação. Eu vou dizer que aquilo é ruim, que aquilo já está sendo feito, ou então assim, eu quero trabalhar com aquela técnica, como é que eu vou dar o equipamento para o cara sair na minha frente? Não, deixa, vou segurar o máximo que eu puder, aí deixa eu comprar antes o equipamento, começar a trabalhar e depois eu libero para ele. Parece piada, mas acontece muito, muito. Então a gente tem que tomar cuidado com isso. Se eu tenho um conflito de interesse, ou porque eu orientei alguém daquele grupo, eu trabalhei, tenho um relacionamento muito próximo com alguém daquele grupo, ou de amor ou de ódio, eu declino o convite, eu não vou dar esse parecer. Isso é ser ético. Financiamento. Bom, aí também tem um aspecto, depois a gente volta a comentar, muitas vezes a pesquisa é financiada por uma empresa e a empresa quer aquele resultado. Eu quero o resultado A, eu não quero que diga que o meu produto vai poluir ou que ele vai causar câncer. Então, eu vou ter que dar o resultado que agrade gregos e troianos e com isso eu escondo a parte ruim e ressalto a parte boa. Eu posso estar provocando algo com um malefício muito grande em seguida. Então, quando a pesquisa é financiada, a gente tem que tomar bastante cuidado também para não correr nesse erro. Sigilo numa publicação. Se eu dou um parecer num projeto ou num artigo, o parecer ele é sigiloso. O assessor, o autor não deve saber quem deu aquele parecer. Existem algumas correntes que dizem que não, tem que liberar a informação, não tem por que não saber. Mas muitas vezes a pessoa, no anonimato, ela consegue ser mais justa, né? Ou então, se ela dá um parecer que é ruim para um determinado grupo hoje e a pessoa sabe quem deu o parecer, quando a situação se inverte, aí o outro vai dar um parecer ruim sem avaliar o mérito. Então, isso também é preocupante. E a inflação de currículo, aquilo que eu comentei no início. Se eu posso publicar bastante, colocar meu nome em publicações, eu vou colocar, porque isso... Por quê? Se eu for... O aluno entra no mestrado e já está pensando, depois eu vou fazer doutorado e vou prestar um concurso. Se eu não tiver 20 artigos, eu já estou fora da disputa com quem... Né, faltam 7 anos, mas eu já estou pensando nisso, já começo a inflar o meu currículo agora. Aqui eu tenho um exemplo bastante... eu só apaguei o nome da pessoa, foi um e-mail que eu recebi. Depois eu descobri que vários docentes do meu departamento receberam também. Eu sou aluno de doutorado, tal, fiz o mestrado, a graduação foi no IQ, estou trabalhando na área tal. A senhora tem interesse em me ajudar caso possua, no caso ele estava pedindo uma bomba peristáltica. Os testes serão rápidos e no contexto que estou trabalhando, muitas publicações são possíveis caso a senhora deseje participar dessa parceria. Ele não me falou o que ele vai fazer, qual era o projeto. Eu vou emprestar uma bomba peristáltica para ele, pelo período é rápido. Mas ele já, assim, ó, eu estou te oferecendo, eu boto teu nome na publicação. E tem muita gente que entra nessa. Não, ó, uma publicação a mais, emprestei a bomba. Eu vou defender o quê? A minha participação nesse trabalho. Ah, eu emprestei a bomba peristáltica que conseguiu o resultado do aluno. Então, isso é uma coisa, a gente percebe, isso está crescendo muito também.
Bom, a má conduta na pesquisa. A gente tem dois tipos, né, de má conduta ou de fraude. Uma é fabricar dados, criar dados. Meu orientador está me pressionando e o equipamento não está respondendo. Então, olha, deve ser mais ou menos isso, eu... pronto. Né? Ou então, manipular materiais, equipamentos ou um processo de pesquisa, alterando ou omitindo os dados de forma que aquele resultado, que aquela pesquisa possa ter um desdobramento diferente daquele que, que seria o natural. Então, eu fabrico dados ou eu falsifico ou omito dados. Então, nesses dois casos, a gente tem fraude. Nesse caso, a gente tem um problema bastante sério, que é aquele das pesquisas financiadas com dinheiro público, que eu comentei antes, né? Principalmente na área pesquisa farmacêutica, tem que ter um cuidado bastante grande com isso. Por quê? A indústria está investindo milhões e gastando anos para que seja desenvolvido um produto. Aí, lá no último teste, depois de 8 anos, se descobre que aquele medicamento que foi sintetizado, que foi produzido, ele tem um problema quando ele é aplicado ao homem ou ao ser humano. Se eu omitir esse dado, o medicamento vai entrar no mercado e aí eu vou ganhar milhões. Quer dizer, aquela pesquisa, aquele investimento vai ser pago rapidamente. Agora, se eu falar, não omitir esse resultado, esse último resultado, quer dizer, se eu não omitir, exato, a minha pesquisa, todo esse investimento vai para o lixo. Então, isso é a gente sabe de casos que aconteceram isso, né, principalmente na indústria farmacêutica em décadas passadas, e a gente sabe também quais foram as consequências, né, desses atos. Então, é importante que se tome cuidado com esse tipo de conduta, né, que gera uma fraude científica. Bom, e dentro da fraude também, né, ou que constitui uma fraude, a gente tem a questão do plágio. Essa talvez seja a que mais nos toque e às vezes até sem querer. Sem a gente perceber que está cometendo uma fraude. Essa figura é só, assim, era mais para eu lembrar de falar essa coisa da internet, do copy-paste, né? A gente entra em N sites e tem tudo pronto, às vezes o conceito, conceitualmente, está errado, tem que tomar muito cuidado com isso, mas a prática do copiar e colar, ela vem desde, já está vindo desde o segundo grau. E aquilo está se tornando rotineiro e natural. E as pessoas copiam, colam e não referenciam de onde retiraram aquela informação. É fácil, é só pegar a frase e colocar no Google, a gente já descobre de onde que foi retirado. Né? Mas se não cita a fonte, a gente está cometendo uma fraude. Então, esse é um aspecto que a gente começa com uma frase, aí depois, nossa, esse relatório eu preciso entregar daqui a 2 horas, eu não consegui fazer, então eu vou copiar. Aí aquilo, o professor deu 10, ótimo, então na próxima semana eu já faço a mesma coisa. Aí depois passa por um relatório, passa por uma dissertação, passa por uma tese. Eu posso falar, por exemplo, da minha instituição. A gente teve teses na Unicamp, não na Química, que foram detectadas na semana antes da defesa, que era cópia de uma tese que já tinha sido defendida há alguns anos. Era cópia exata. Eu já participei de bancas onde eram páginas inteiras cópias de outras teses, até das minhas teses. Por um lado, eu pensei assim, poxa, eu acho que eu escrevi legal, né? A pessoa gostou do meu texto porque copiou igualzinho. Se referencia, tudo bem, tu põe lá entre aspas, é permitido. Agora, às vezes, o aluno não referencia, o aluno errou, o orientador também.
porque ele não percebeu ou ele não se interessou em descobrir de onde o aluno pegou aquela informação. Então, a gente, aí é aquela coisa, ah, estou ocupado, eu li a tese na corrida e tem orientador que não lê tese de aluno, a banca que vai fazer as correções. Né? Então, são coisas que vão se acumulando com o passar do tempo e assim, a questão do plágio ela acaba se tornando bastante séria. Então, aqui só para dar um exemplo, no início desse ano, o presidente da Hungria teve que renunciar ao mandato dele de presidente, porque a tese de doutorado dele foi questionada, teve uma briga lá de vários meses, é plágio ou não é, e no fim ele confessou, é, uma grande parte da tese de doutorado dele foi plagiada e aquilo respingou no cargo dele e ele teve que abandonar a presidência da Hungria. Bom, aí a gente chega em outro aspecto. E eu posso me plagiar? Se eu escrevi um artigo, eu posso escrever a mesma coisa no ano que vem, num outro artigo? Então, durante um certo tempo, esse assunto não era muito questionado. E até tem um livro que ele tem uma recomendação sobre isso. Olha, até 30% de um artigo anterior, da mesma autoria, ele pode ser repetido. Se eu dou uma palestra, eu posso escrever um artigo sobre aquele assunto também, sem problema. Repetir exatamente o que foi feito. Só que já começa a ter dúvidas sobre esse autoplágio. Então, se vocês olharem, esse aqui é o editor do Analytical Chemistry, é uma das revistas mais importantes da área de analítica. Na última edição, ele já coloca, ele faz um edital sobre o plágio, chamando a atenção. E ele coloca, ó, sim, poucas sentenças de um outro artigo é inapropriado. Ele não fala que é uma fraude, mas ele fala, evite até repetir poucas sentenças de um artigo anterior, exceto na parte experimental. Eu trabalho com absorção e emissão atômica. Os equipamentos que eu uso são sempre os mesmos. Eu tenho que descrever o que aquele equipamento tem, não tem como inventar uma informação diferente. Então, a parte experimental está isenta do autoplágio. Tá? Conceitos da técnica ou algum conceito que eu tenho que usar quando eu estou escrevendo um artigo, claro, eu vou colocar aquela frase entre parênteses, entre aspas, e vou citar uma referência, de preferência a referência original, porque se vocês vão usar uma informação, vocês checam a última vez que essa informação apareceu num artigo, e se vocês pegarem o artigo original daquela informação, vocês vão encontrar, às vezes, diferenças muito grandes. Porque, às vezes, a pessoa vai tentando escrever e deturpando aquela primeira ideia. Então, autoplágio também tem que ter cuidado. Bom, qual é o problema de cometer esses enganos, essas fraudes, ou de ter esse tipo de comportamento, essa conduta? A confiabilidade na pesquisa científica, de uma maneira geral, no meio científico e na sociedade em geral, ela vai ser afetada. Então, eu estou trabalhando, eu estou desenvolvendo pesquisa, mas eu quero que essa pesquisa seja se traduza no bem-estar da população de uma ou de outra forma. Né? Mas se a sociedade começa a questionar todos os resultados, todas as pesquisas, isso é ruim para a sociedade, para a comunidade científica de forma geral. Enfraquece a confiança entre os pesquisadores, né? Afeta a confiança do público, sem contar o desperdício de dinheiro, né? Cada um de nós que está aqui, que tem uma bolsa do governo, se espera um retorno. Né? Então, pode alterar o rumo de pesquisas de outros pesquisadores que usam aqueles resultados que eu publico, comprometem de forma leviana e irresponsável experimentos que são desenvolvidos. Então,
Volto a perguntar, é possível fazer pesquisa com qualidade e com ética? É possível sim, mas a primeira regra na pesquisa é não minta. Um dia, se você mentiu, essa mentira, cedo ou tarde, vai ser descoberta. E quando isso acontecer, a sua carreira pode acabar. Pode acabar de forma bastante drástica. Então, os principais princípios da ética na pesquisa, quem publica o primeiro artigo sobre o tema tem o crédito da descoberta. A gente tem casos clássicos na química analítica, o Santelli sabe, né, da FIA. Né? A gente tinha dois grupos, um grupo em Piracicaba e um grupo na Noruega. Pesquisadores da Noruega, eles trabalhando em conjunto, todos amigos. O pessoal de Piracicaba estava com a produção muito mais avançada em termos de análise por injeção em fluxo, mas o pessoal da Noruega publicou primeiro. Eles são os pais, então não adianta. Tinha um grupo inteiro trabalhando, não importa. A citação do primeiro trabalho é daquele grupo e não se discute. Por isso, quando a gente está fazendo, quando o orientador fala, ó, trabalha bastante isso aí, que esse trabalho é importante, esse resultado vai gerar alguma coisa importante, vamos trabalhar direitinho para poder publicar logo e levar aquele merecimento, merecer aquele crédito dos pesquisadores que vêm depois. Né? Um artigo científico deve conter um resultado inédito e relevante. Então, hoje em dia, quando a gente vai submeter um artigo, o editor já pede, descreva a novidade do seu artigo, em que ele se diferencia dos demais que estão ali. Né? Então, e, principalmente, outras pessoas devem ser capazes de repetir o experimento publicado. Aí, se eu cometo uma fraude ou se eu omito uma informação, outras pessoas não poderão repetir o experimento. E aí, o que vai acontecer é o que aconteceu no caso da clonagem de embriões, né? Aquele pesquisador da Coreia que... Em maio de 2005, ele foi aclamado herói da Coreia, né? Orgulho da Coreia por ter feito aquela pesquisa toda com clonagem. Depois se descobriu que o que ele fazia estava completamente fraudado. Aí ele ganhou destaque novamente, né? Como este homem é um farsante. Como resultado, ele foi demitido da universidade, perdeu licença para conduzir pesquisas com células-tronco. Ele continua trabalhando com clonagem de cachorros agora. Né? Ele continua fazendo pesquisa, mas não pode mais trabalhar na universidade nem trabalhar com células-tronco. Esse outro rapaz, Yang Shon, com 31 anos, ele tinha mais de 70 artigos publicados. Um gênio, né? Trabalhava numa indústria com o desenvolvimento de transistores moleculares. Só que, quando é muito, os olhos da comunidade se voltam para lá. Aí as pessoas começaram a avaliar os trabalhos dele com mais cuidado, ninguém conseguia reproduzir os trabalhos e começaram a achar algumas inconsistências, né, gráficos idênticos em trabalhos diferentes. Aí, quando ele foi questionado, ele disse que ele não tinha caderno de registro, ele fazia tudo no computador e que o computador teve um problema e ele perdeu todos os dados da vida científica dele. Resultado, ele foi demitido da empresa e teve o doutorado cancelado. Bom, e no Brasil? Em agosto de 2010, o Marcelo Leite escreveu, né, na Folha de São Paulo, comentando sobre as fraudes, que eram algumas, elas vão aumentando em número e em proporção com o passar do tempo, e que cerca de 72% de pesquisadores que foram consultados numa pesquisa afirmaram ter presenciado algum tipo de má conduta. E aí ele pergunta, alguém duvidaria em sã consciência que fraudes científicas vão de vento em popa também no Brasil? Então a gente sabe que existem vários casos, né, nas diferentes áreas,
E na área de química também, infelizmente, eu não vou tapar o sol com a peneira, aconteceu na minha instituição, o Brasil inteiro sabe, houve uma fraude, 11 artigos de um pesquisador foram retirados, né? Não tem mais validade aqueles artigos para a comunidade científica. Foi feita uma sindicância dentro do Instituto de Química, ele foi julgado culpado, apesar de que as evidências mostram que o coautor dos trabalhos tinha uma culpa muito maior, mas o nome desse pesquisador estava lá. Então, se o meu nome está num trabalho, eu tenho que saber o que está escrito para saber se aquilo corresponde à verdade. Não é porque não fui eu que escrevi o artigo, não é isso que importa. O meu nome está lá. Hoje em dia as revistas pedem uma declaração de que todos os autores estão sabendo, têm ciência do trabalho que está sendo submetido. Exatamente para evitar esse, eu não sabia que o trabalho ia ser publicado. A gente ainda está engatinhando, né? Então, toda essa parte de ética, na ciência. Esse professor, ele foi suspenso por um período de 45 dias, é uma punição bastante branda comparada com a dos outros pesquisadores que a gente viu. É que, na verdade, a gente não tem nem jurisprudência sobre o assunto. Depois disso, todas as agências começaram a se preocupar com esse assunto, né? E então, a cada dia vai sendo publicado algum documento para falar sobre isso. Então aqui só esse, quando um artigo é retratado, né, ele é retirado, ele não tem mais validade para a comunidade científica. E esses dois pesquisadores são editores do Journal of Infection and Immunity. Eles fizeram um trabalho mostrando que os títulos retratados vão crescendo ao longo dos anos. Quer dizer, a fraude está aumentando ao longo dos anos. E uma outra constatação que eles tiveram é que o índice de retratação, a frequência de retratação, ela está fortemente correlacionada com o fator de impacto de um periódico. Ninguém vai sujar o nome para publicar na revista da esquina. Eu, já que eu vou sujar meu nome, eu vou publicar na Science, na Nature ou na revista de maior impacto dentro da minha área, né? Então, eles observaram isso muito, de forma muito nítida. Bom, então a gente comentou antes sobre aqueles princípios de ética na pesquisa, né, o que deve ser seguido, mas na verdade a gente sabe que tem alguns outros parâmetros que são importantes ou que uma parte da comunidade científica julga importante, né, que é o número de artigos publicados por ano, e nisso a CAPES também nos cobra. E ela agora quer que seja o número de artigos publicados por ano com a participação de discentes. Por um lado, é bom, vocês têm um mecanismo para pressionar o orientador mais acomodado a publicar um trabalho justo, né, o resultado da pesquisa de vocês. Por outro lado, isso também pode acontecer, né, volta lá a autoria, né, dos artigos, bota o nome do aluno, que aí vai contar na CAPES, senão aquela publicação não vale. Número de citações por artigo. Então, não basta ter o trabalho publicado, ele tem que ser citado pela comunidade, porque isso mostra a qualidade do trabalho. E isso tudo vai gerar o quê? Capacidade de captar financiamento para a pesquisa. Então, a gente sabe que é uma bola de neve isso daí. Quem publica bastante vai conseguir mais dinheiro para comprar mais equipamentos para publicar mais, e aí aquele grupo cresce, enquanto que outros podem não crescer tanto em função desse aspecto. Então isso aqui já foi, deve ter sido apresentado aqui para vocês pelo professor Ângelo ou pelo professor Jailson, né? Que são a evolução das perguntas científicas, né, feitas pelos professores. Uma vez era faz pesquisa, publica, agora não, agora é qual o fator de impacto da revista, quantas citações você tem, patentes, royalties de patentes, quantos empregos a sua pesquisa está gerando. Então a complexidade vai sempre, quando a gente alcança um patamar já vem um outro que eu tenho que correr atrás, né?
Mais recentemente, o que importa, né, o que vale para tudo, a gente é julgada, a pesquisa, o grupo, o indivíduo, tudo é julgado pelo índice H. Índice H você sabe, né? Quantas vezes um artigo, se eu tenho um índice H 10, significa que eu tenho mais de 10 artigos que tiveram pelo menos 10 citações. Então, essa se tornou a questão maior entre os pesquisadores. Esse gráfico mostra o índice H dos membros de academia de ciências do Brasil e dos Estados Unidos nas diferentes áreas. Então, vocês veem aqui na química é menor do que 20. Bom, esse trabalho já é antigo, né? Um pouco antigo, mas ali em torno de 20, 20 é o índice H dos pesquisadores da área de química que são membros da Academia Brasileira de Ciências. Nos Estados Unidos, para a área de química, o índice H é em torno de 70. Então não adianta. A gente começou a fazer pesquisa depois, a gente é um país jovem em pesquisa, nosso índice H vai ser menor. Eu posso fabricar o meu índice H, eu posso tentar melhorar o meu índice H, é só eu combino com o Santelli. Santelli, tu cita aquele meu trabalho, eu cito o teu também. Então, não tem nada a ver o assunto, mas é da área de analítica, eu posso, vou citar. Então, eu vou aumentando o número de citação do trabalho, meu índice H pode aumentar. Eu posso fabricar tudo, a gente pode fraudar toda a norma, toda a exigência que aparece, a gente consegue chegar lá. Agora, eu posso fazer de uma forma certa, uma forma ética ou não. Então, nos Estados Unidos existe uma preocupação grande com isso, então tem um organismo que trabalha com isso e pune os pesquisadores quando é fraudado, quando é observada uma fraude. Tá? No Brasil, a FAPESP lançou um documento sobre ética depois do caso Unicamp. O CNPq também, que basicamente ele fala isso que eu comentei aqui em termos de publicação. E a CAPES, então, está exigindo das diferentes áreas que sejam ministrados seminários, que sejam criadas disciplinas de ética, para que vocês entrem em contato com esse tema, e saber diferenciar o que é o certo e o que é o errado. Então, aqui são constatações de que má conduta e falsificação estão passíveis de ocorrer, buscando sempre uma vantagem científica, né, em qualquer local. Em termos, aqui é só, é do Estado de São Paulo, o Conselho Regional de Química da 4ª Região, ele tem um código de ética e responsabilidade técnica do químico. Fala muito rapidamente que deve, as pesquisas, ou o indivíduo deve agir com ética, senão ele é passível de punição. Agora, a partir do último ano, alguns cursos, especialmente de pós-graduação, estão implantando disciplinas sobre ética, por conta da exigência da CAPES, principalmente, e porque é um tema que começa a despertar mais atenção. Até 5 anos atrás, ninguém falava em ética na área de química. Bom, a gente tem também, dentro da parte da ética, isso aqui é um seminário desses workshops de pós-graduação em química que a professora Graciela comentou no início. Esse foi em 2005, em Curitiba, o professor Jailson de Andrade, da Universidade Federal da Bahia, ele deu um seminário inteiro falando da avaliação dos pares. Quando eu submeto um trabalho, um projeto, né, os assessores que vão avaliar esse trabalho. Eu só peguei aqui uma conclusão dele, né, que fala que o sistema de avaliação por pares, ele tem que levar em conta o mérito acadêmico do projeto ou do trabalho, a ideia, não o indivíduo que escreveu, se é meu amigo ou meu inimigo, né, mas o mérito do projeto. E que na avaliação por pares, os critérios têm que pertencem à comunidade científica.
Eu tenho que saber qual o critério que vai ser avaliado quando eu submeto um resumo para a SBQ ou para um congresso da minha área específica ou quando eu submeto um trabalho para publicação. Eu tenho que ter noção de qual é o grau, o critério da avaliação. Tá? Bom, de uma forma geral, quando a gente fala em artigos e resumos que são submetidos para publicação ou para avaliação, a gente tem dois pontos, dois patamares. Os editores que recebem o trabalho e que, em última análise, são aqueles que vão dar a decisão final, levando em consideração o parecer dos assessores e o parecer dos próprios assessores. Em ambos os casos, quer dizer, em termos do editor, ele tem que tratar todos os manuscritos de forma igual. Ah, esse artigo veio do Brasil. Agora não é mais assim, mas alguns anos atrás é do Brasil, deve ser porcaria, não vou nem mandar para... Já recusado. Acontecia muito isso. Agora mudou o país, a gente já tem outros países que a gente fala, mais um artigo de lá não deve ser boa coisa. Já nem vou gastar meu tempo e mandar para assessor. Isso é uma forma, né? Quer dizer, na verdade, todos têm, se tem mérito científico, ele tem que ser avaliado, isso tem que ser tratado de forma correta. Tem que escolher assessor competente. Eu recebi um trabalho de analítica, eu vou mandar, não gostei da cara desse trabalho, vou mandar para alguém de orgânico, o cara não vai entender nada e vai dar um parecer qualquer. Não é isso. O editor tem que conhecer a comunidade dele e saber para quem enviar aquele trabalho para ser avaliado. Respeitar os prazos, isso a gente já estava comentando. Teve uma época que demorava muito para a gente publicar um artigo. Bom, não existia internet, a gente mandava pelo correio, voltava, ia. Então o processo era demorado. Depois o processo se tornou bastante rápido e agora começa a demorar de novo. Porque tem mais trabalhos? Pode ser, mas também tem muitas mais revistas. É que existem essa checagem dos trabalhos para ver se tem plágio, se não tem. O editor faz essa checagem antes, então isso demora um tempo a mais. Os assessores também estão sobrecarregados. Eles detectam, eles têm um cuidado maior, porque eles também vão ser julgados pelos editores se eles estão fazendo um trabalho de avaliação adequado. Não sugerir ou impor citações do periódico. Felizmente, isso agora já está muito claro dentro das editorias científicas, dos journals. Se uma revista é citada, se ela é citada por ela mesma, numa porcentagem maior do que 15%, já se começa a detectar uma fraude. E a fraude era essa. O editor recebia o parecer dos assessores e colocava lá uma observação. Favor citar tal, tal e tal trabalho. Todos do jornal. Para quê? Para aumentar o fator de impacto da revista. Que quanto mais ela é citada, mais maior o fator de impacto. Mas aí a sociedade científica acordou e falou. A gente teve um caso aqui no Brasil, que a revista saiu de fator impacto 0,2 para 2. Aí foi ver o que que era. O editor impunha, ou às vezes até sem o conhecimento dos autores, ele colocava umas referências a mais que não tinha nada a ver com o trabalho, às vezes, para aumentar o fator de impacto da revista. Então, é uma fraude, lógico, isso aí foi descoberto, foi detectado muito rapidamente. Então, esse editor da Analytical Chemistry, ele fala, não faça isso. Se o editor sugerir um trabalho, uma referência que não tem nada a ver com o teu trabalho, não aceite a recomendação dele. Em relação aos assessores também, eles devem verificar o mérito sem preconceito, né? Respeitar os prazos, usar uma linguagem adequada e construtiva. Eu já recebi parecer que foi assim um soco no estômago de artigos do meu grupo.
Acho que tem maneiras e maneiras de tu dizer que aquele trabalho pode ser escrito de uma outra forma, que aquele resultado, que aquele trabalho não tem uma relevância tão grande para a área, né? Mas tu tem que trabalhar, se expressar de forma adequada. No mínimo, é um colega teu que escreveu aquele trabalho, que desenvolveu aquele trabalho. Então, o respeito tem que existir. E, de novo, o assessor não deve sugerir ou impor citações de seus trabalhos. E a gente sabe que tem. Eu sou editora do Journal of Brazilian Chemical Society. Então, eu tenho um assessor que é batata. Eu mando um trabalho para ele, independe de o assunto que é, ele já trabalhou com tudo. Eu já conheço o parecer dele, assim, são meia dúzia de questões. Faça isso, compare aquilo, tarará, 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 cite esses trabalhos na sua introdução. E aí vai ver, são sempre quatro ou cinco trabalhos, todos dele. Aí o interessante é que esses dias eu mandei um trabalho para publicar e eu sei que foi ele que deu o parecer, porque veio esse padrão pedindo para citar três trabalhos dele, do grupo dele. Então, aí fica naquela, bom, se eu não citar, será que ele vai, na hora que volta o trabalho para ele, ele vai recusar? Os artigos que ele pediu para eu citar têm a ver com o trabalho que eu desenvolvi? Eu normalmente, se me manda uma lista de cinco trabalhos para eu citar, eu cito um ou dois e justifico os outros, eu falo, não tem nada a ver, ou é defasado, ou não, né? Então, tem que ter bastante critério, né, nesse ponto, porque acontece. Então, eu acho que, com tudo aquilo que a gente falou, eu acho que sim, é possível fazer pesquisa com qualidade ética. E a recomendação, né, para que a gente possa trabalhar na sociedade de forma, sociedade científica, né, que eu falo, formar um grupo de pesquisa onde todos se ajudam, todos conhecem o trabalho que o outro está fazendo. Nesse aspecto, também pode ser interpretado de forma errada, né? Se eu, às vezes eu sei o que o meu colega está fazendo e eu vou usar o que ele está fazendo, vou publicar, posso passar uma rasteira nele, isso pode acontecer, mas se eu conheço o trabalho dos meus colegas, eu sei o que ele está fazendo. Se for publicado alguma coisa que não está de acordo, eu posso contestar. Fazer trabalho em colaboração com grupos de pesquisa do Brasil e do exterior. Isso é importante na área de química, ajuda a fazer um trabalho com uma qualidade maior, porque é um trabalho mais completo, então a publicação vai ser melhor, a qualidade. Aí é inerente, o que vai acontecer? O fator de impacto, esse trabalho vai ser citado, ele vai ser publicado num periódico bom, vai ser citado e tudo vai acontecendo de forma natural. Conhecer a comunidade científica é importante, então eu sempre falo isso principalmente para os alunos, eu acho que aluno de mestrado, de doutorado, tem que participar de congressos nacionais, aluno de doutorado não pode defender o doutorado sem participar de um congresso internacional. Ele tem que conhecer a comunidade científica, ele tem que conhecer quem são as referências bibliográficas que ele está colocando na tese. Tem que conhecer pessoas para poder fazer colaborações posteriores, fazer um pós-doc, etc. Escrever e estimular os alunos a escrever os artigos com a melhor qualidade possível. Conhecer as regras e os limites de ética científica. E lembrar que quantidade é bom, mas a qualidade é melhor. Eu prefiro ter 10 artigos bons do que ter 20 questionáveis. Eu acho que, aos poucos, a sociedade, a comunidade científica está se dando conta disso. Então, isso aqui foi de um editorial da Química Nova, o professor Fernando Coelho escreveu. Nem sempre a rapidez em divulgar os resultados de uma pesquisa deve ser o motivo, né, para fazer a publicação, pois o que deve sempre importar é a exatidão e a consistência do que publicamos. A ciência pode ser uma atividade altamente competitiva,
os pesquisadores e os alunos também vivem sempre sob pressão, são cobrados, são questionados. Tem várias pessoas que fogem à conduta da ética, mas a gente trabalha com pessoas, mesmo fazendo pesquisa, a gente colabora com outras pessoas e a gente descobre que tem muitos grupos bons, muitas pessoas fantásticas e que é um prazer a gente trabalhar e fazer parte dessa comunidade. Porque apesar de ter alguns poucos que fogem a esses bons princípios, a grande maioria é honesta, é confiável, trabalha com respeito, trabalha com honestidade. Então, eu espero que vocês tenham entendido o princípio de trabalhar com ética, não usem essa desculpa porque tiveram que ficar aqui uma hora me ouvindo, né, e criar alguns resultados falsos para os relatórios de vocês, umas referências, né, que eu utilizei para preparar esse seminário. Existe muita coisa sobre ética e ciência, existem vários livros, existe muito material disponível. Então, aqui são só alguns exemplos, né? E eu agradeço a atenção de vocês, espero ter pelo menos mostrado um pouco disso.